É a composição padrãozinha mesmo de Chamber, né? Na onde o Smog faz o duelista principal. E do outro lado, a Bilibili traz o Cypher do Knight. E é um time que gosta muito de jogar de Cypher, diga-se de passagem, né? Uma equipe que se sente muito confortável jogando com ele. Um dos mapas mais interessantes pro Cypher é justamente a Bat. Aí, a principal diferença, então, os sentinelas, né? Do lado da EDG, sem mais surpresas, teremos aí o Kankan de Chamber. Ele tem, é muito mirudo, gosta de jogar de Operator, então deve ser um show à parte aí do Kankan. E do outro lado, o Knight, como bem pontuado aí pelo Tonello, vai trazer o Cypher. Eu acho que o estilo, principalmente, da Bilibili, jogando da forma como eles jogaram, né? É um time que ainda depende de várias situações pós-freeze time, de ser um pouquinho mais agressivo. Eles forçam um pouco do que a EDG às vezes não quer fazer, né? A EDG acaba entrando no jogo deles e, pra mim, essa mais do qualifier chinês, ela acabou sendo um pouco decidida em detalhes, principalmente por conta disso. Em vários rounds, nos detalhes, né? Jogadores também, como a gente pontuou, os dois times têm jogadores que mecanicamente são capazes de trazer, de repente, nos limites ali do round, um 2K, um 3K, um clutch. Então isso faz diferença, né? E claro, esse mapa não é um dos mapas aí favoritinhos da própria EDG. Vamos ver como que eles vão se sair. Agora também já sabendo, né, como pode jogar a própria Bilibili. Agora a questão, Tonello, é quem evoluiu mais? Sim. Nesse meio tempo aí de Champions. Total, né? Tiveram tempo pra treinar, pra ver outros estilos. E digo mais, a Bilibili teve muita dificuldade pra pegar a primeira eliminação jogando contra Fnatic e DRX, que são times mais tranquilos, mais estruturados, times que estão ali, né, mais de boa, né, querendo ou não. E talvez agora contra a EDG, que é um time um pouco mais pra frente, mais agressivo, mais bagunçado, entre muitas aspas, no bom sentido, né, eles consigam bater de frente com essas primeiras eliminações. E tá aí, vai começar o confronto chinês, valendo a vida, Babi! Bora que bora! Bora que bora, vamos que vamos! Tonello, Bilibili começando na defesa, EDG no ataque aqui pra vocês. E já bem espalhada a equipe da EDG ali, por enquanto, buscando informação pelo meio falso com o Smog. Ali pelo meio também com o Haodong, enquanto marca pelo banheiro. Nobody, tem muito próximo dele o Kankan, ali com seu Chamber. E olha como tá fortalecida a defesa da Bilibili ali pelo Hulk, hein? São três jogadores nessa região. Se tentar uma passagem, a equipe da EDG vai acabar com uma surpresa. Vamos ver. É interessante como o Smog, ele gosta de jogar com esses agentes que vai ter tudo pra atacar em tudo, né? E agora o Nobody já vai coletando essa informação ali no Aladdin. E o Smog também vai limpar o Ruka. A movimentação inicial da EDG é pra ter a principal informação aqui de onde vai executar no final. Tentando essa passagem, olha só, o Zenith consegue na sombra cima do Kankan. Vem de novo, olha o Bianchi aí, apareceu o Haodong. Conseguiu uma troca, tem mais jogador, trouxe mais eliminação, mas caiu pro Knight. Sobrou somente dois jogadores. Nossa, nobody! Pulinho arriscado. Um, dois contra dois agora. Spike tá dropada. Knight. Sobrou somente um jogador, é o Chichu contra o Knight. Já buscando informação pelo Ruka. Olha o combate, Knight levou um pouco de dano. Chichu, um pouco mais de calma, precisa recuperar esse Spike. Olha a tentativa, meu Deus, ele conseguiu. Pega esse Spike agora e tenta correr. Virou de costas. E o Knight tentando buscar agora essa informação. Já dá pro plant da Spike, agora o jogador aqui, Chichu. Traz informação com a câmera, olha a tentativa, Chichu! Finaliza o round de pistol já com muitas emoções, Let. Babi, se eu tenho uma certeza, por enquanto, sobre esse jogo, é que esse jogo vai ser decidido nos detalhes exatamente como foi esse round agora nesse 1v1, né? É, a gente viu uma sequência de lances, principalmente esse domínio ali de meio e agora do Ruka, né? Mas ficou um pouco melhor aqui pra EDG, principalmente quando, beleza, a Spike tá caída, mas eles conseguiram levar pra uma situação de 1x1, sendo que quem teve a primeira movimentação ali do mapa do meio foi a própria Bilibili, né? Na hora que a EDG reage, né, mostra essa presença aqui no meio, a Bilibili se sente no conforto de, pô, vamos dar duelo nos caras, que é um pouco do que eu falei de como foi essa bind lá no qualifier chinês. Só que a EDG já reage melhor, já consegue algumas trocas. O Chichu foi bem inteligente nesse 1v1, né? Pegando a Spike principalmente, e aí jogou basicamente na mira, esperou o Knight errar. Kankan, oh meu Deus! Deu um susto na gente, mas trouxe a eliminação pra cima do Bianchi. Eram quatro frames de maneira inicial por parte da Bilibili. Bianchi acaba caindo, ou mesmo ruim. Varadas! Pecado essa eliminação ali pra cima do Rin. Haodong já com essa Spike no chão. 5 contra 3 agora. Vamos acompanhando. Smog vai punindo mais um. Round de vantagem para a equipe da EDG, que tá carimbando aí mais uma pontuação. Vê que a EDG não perdoa essas smokes, né? Na hora que percebe ali que pode ter gente esperando na espreita, ainda mais um round econômico onde pode ter short de fato, ou friends, ou enfim, outras pistolas, a EDG vai varar
e vai tentar criar esse espaço de qualquer forma. E era um round em que a Bilibili tinha colocado mais jogadores na B. Então, a IDG leu muito bem isso e o Semit agora tem uma oportunidade de acertar a balaça no Nobari. Vamos ver. Opa, tentou de novo. Agora sim consegue, Let. Eliminação pra cima do Nobari. Haldon puniu. Tá correndo pras colinas ali o Semit. Vamos ver se vai ser encontrado. Todo mundo pra cima dele. Opa! Lançou mais uma, cai pro Smog. Ponto da IDG, 2-0. Ele pinou da primeira vez, agora não, já não pinou mais, né? Mas tá aí um round em que a IDG pontua de maneira até que tranquila, perdendo dois armamentos. E, cara, pra mim, a principal leitura da IDG nessa bind é eles vão tentar colocar o Kankan, assim como a gente viu agora, indo mais à frente ali no meio falso. Ele vai ser o cara que vai colocar a mira primeiro. Apesar do Smog também estar de duelista, é uma movimentação natural da IDG. Eles vão colocar esses dois jogadores de uma maneira meio paralela pra que eles comecem a criar essa vantagem. E a Bilibili vai ter que estar atenta e começar a economizar alguns recursos pra jogar, principalmente nesse primeiro tempo aqui da IDG. A forma como eles vão tentar disputar alguns recursos, né? Principalmente nessas regiões de controle que eu mencionei. Bianca agora bem posicionado, vamos ver se ele consegue, né, com esse Falcão já pegar a informação, ouviu a movimentação ali, então já vem alguns recursos nesse momento, Babi, mas por enquanto nada que gere um impacto direto e vale também pontuar, round bônus, a EDG tá com o ultimate aí do Haldong, né, o ataque orbital, e aí Bilibili não se aproxima por enquanto de ultimates. A EDG dá uma estudada nesse início de round, né, busca informação ali pelo long, jogadores já buscando um pouco mais de espaço pelo banheiro também aqui com o Kankan. Vamos ver se o Knight vai estar preparado, porque o Kankan tá realmente fazendo essa limpa aqui pelo banheiro para buscar essa informação. São dois jogadores, hein? O Zemich também tá com ele. Faz abertura e recebe uma bala o Kankan rapidamente. Agora sim, entrada pelo meio já sendo executada. O Zemich continua no avanço. Entrando com a Spike nas costas ali no Bari. Muito cuidado nessa execução. Vem Fumaça Celeste, toda bagunça com as habilidades aqui dos jogadores. 40 segundos ainda, já se reposiciona a Bilibili Game. O Zemit, Haldong, puniu, vem a abertura, Smog, traz mais uma eliminação agora. Dentro do ponto, Knight, puniu o primeiro, tentou o segundo, caiu depois pro Tichu. É um 2 contra 2, a Spike não foi plantada ainda. Acho que ninguém suspeita, né, que possa ter alguém ainda escondido, mas o Rin pode ter um time muito bom aqui pra surpreender a IDG. Vamos acompanhando ele no meio ali do ponto. Enquanto a Spike sendo plantada agora com o Tichu. Vai ter abertura, vem nos bravadores e o tempo vai ficando complicado para a equipe da EDG. Sobra somente um jogador. 7 segundos. O que você vai fazer, Haldong? É eliminado pelo Inlet, você falou. E ele traz o primeiro ponto para a Bilibili Game. Não, jogaram muito bem, jogaram como manda ali o manual. Né? Os dois jogadores desse 2v2, esperando a primeira movimentação ser do ataque, dado o plant da Spike, precisar acontecer. E aí, nos finalmente, vem essa bang do Bianca para aí sim, né, a abertura. E, de novo, né, acho que vale pontuar que a EDG teve um problema, um problemaço nesse primeiro tempo ali de round, que é o Kankan tentar construir essa vantagem sozinho, como eu falei que deve ser algo recorrente, só que ele acaba tomando aqui, os dois jogadores se movimentam bem ali pro banheiro, não precisam gastar recurso nenhum, controlam bem também o long da B, e aí eles conseguem estacar depois ali pra A, pra, né, mesmo nessa correria da EDG, onde ainda somam kills, deixar essa igualdade, né, e a igualdade pra defesa, sem spec plantada, aí fica interessante, aí fica muito bom. E essa preocupação com o Kankan jogando de Chamber tem que ser real, porque ele, até o momento, é o Chamber com a maior pontuação média de combate do Champions, né? Inclusive, ficando na frente nesse quesito, até mesmo do Demon One, que também jogou uma vez o mapa e se saiu extremamente bem. Sabendo que ele vai jogar sozinho, olha pra ele, deixa os fios do Cypher jogarem mais de boa, né? E pode ver que a BLG, a Bilibili, tá toda hora se posicionando bem forte pro Spike Site B, e agora até o Yosemite foi pra lá. Justamente para poder reforçar essa área que está sendo de tanto contato, que é o meio falso. Mas a EDG, pelo menos agora, decidiu sair, avançou, dominou o banheiro e devem executar pro A mesmo. 4 jogadores, então, né, da Bilibili defendendo esse ponto B. Somente um, Knight, aqui pelo céu, ainda em direção ao ponto A. Já movimentação pelo banheiro e pelo meio. Cortina tóxica já sobe. Vem buscando informação, ataque orbital também já utilizado com o Haldong. Nessa passagem, para fechar um pouco mais essa informação ali do céu. Haldong, dessa vez, coloca o Spike rápido no chão, a equipe da EDG, pra não ter vacilo. Smog, jogador chegando pela base, tem dois pelo céu também. Smog, se posicionando. Como recua ali dois jogadores da EDG pelo meio, pra uma marcação um pouco mais tranquila ali nesse after plant. A Bilibili gasta o Falcão do Bianca, mas não consegue abrir o pixel. Olha a balinha do Smog, tenta mais um. Tentativa pela Smoke, agora vem também cartucho de tinta. Recuam os jogadores que restam da equipe da Bilibili Gaming. Já vai concluindo mais um ponto, então, Eduardo Gaming. O terceiro ponto deles nesse mapa, hein?
Fabi, pra mim uma decisão esquisita da Bilibili. Vamos ver se o Smog aqui ainda vai, né, caçar esses últimos dois jogadores. Estão com pouco crédito, então deveriam salvar, né? Opa. Se é pra salvar, não fica salvando aí tão close da base. Mas pois tudo bem, pelo menos pegaram ali a eliminação em cima do próprio Smog. E o que eu ia comentar sobre o seguinte, nesse round a gente viu o ultimate do Haldong disponível e ele usa ela pra abrir esse espaço no spike site da A. E aí vem essa sequência da IDG pra dominar. Tinha o setup do Cypher ali posicionado, né? Vai vir um Falcão do Bianca um pouco antes disso e eles não vão conseguir dar, cara. Não vão conseguir aproveitar desse Falcão, que não cegou, acabou cegando até jogadores, né? Mas eles não vão conseguir abrir junto do Falcão pra pegar numa situação vulnerável ali a IDG, né? Então a sequência da BLG foi ser empurrada pra trás por conta do ataque orbital. O Cypher fica muito distante do setup dele, que também não tem muito efeito ali nessa rodada. E aí a Bilibili perde o âmbito de tentar fazer alguma coisa, mas também se fica dentro do spike site, com o risco de tomar ult no Brim na cara, né? Então é uma decisão aí complicada. E opa, o avanço do Rin! Conseguiu punir o primeiro de Frenzy, é trocado rapidamente com o Smog. Vem a tentativa com o Estraga Prazeres, Smog. Tentou dar limpa ali pelo jardim, não encontra informação. Vai gastar seu ultimate ali em direção ao laboratório. O jogador já tinha muito recuo naquele momento. E rotaciona agora a equipe DDG, caminhando com a Spike nas costas. Haldong. Olha o timing. Meu Deus! Ai, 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 Knight! Deu sorte, hein? Era o Kankan por ali, ó, sedento por sangue. Agora eles sabem que tem um Cypher bem avançado no banheiro. Faz a abertura, Kankan já elimina. Vai ganhando essa vantagem numérica agora a equipe DDG. E de novo, finalizando o round em direção ao ponto A. Falta a coelhinha do Nobar, hein, Kankan? Meu Deus, Smog! Olha essa bala pela Smoke, Lete! De novo, que pecado. Agora sobra o Wise ali pelo céu e chegando pelo banheiro, né, o Bianchi. Wise eliminado, Tite tranquilo. Naquela região, Bianchi tentando marcar a saída dos jogadores. Não tem muito mais o que ele possa fazer para sua equipe. EDG tá se dando muito bem aqui nesse ponto A, né? Consegue mais uma pontuação, então, 4-1 por enquanto. Esse momento que a gente, que até eu pontuei, né? Pra mim, às vezes, falta um pouquinho de malícia nessa Bilibili, né? Um time que tem um potencial grande, pouca experiência. E nessas situações ali de ficar dentro da Smoke, não é a primeira vez que eles tomam esses varados, né? Sim. Então, de novo, falta essa atenção, falta essa conversa. Pô, galera, vamos valorizar um pouco mais. Como que a gente vai fazer pra disputar o espaço? Acaba que tá ficando um pouco de graça pra EDG. Tudo bem, acho que eles estão dando um contato interessante ali no Long B. A Bilibili, no caso, agora teve um avanço ali pela Smoke do Rin. Mas no banheiro, é sempre esse jogador avançado. Deu certo no pistol, né, como a gente viu. Mas depois, né, acho que falta esse entendimento de o que eles vão gastar pra tirar esse espaço da EDG. Como que a EDG também... A EDG já mostrou que é um time que, pra dominar essas regiões, tá bem agressivo, né? Principalmente tendo um Chamber na composição. Então, pra mim, o principal entendimento da Bilibili nesse momento tem que ser como que a gente vai trabalhar esse primeiro tempo pra não deixar os caras ganharem esse espaço que eles estão ganhando. É aquela coisa, na bind em geral, se você quer jogar retake, você vai jogar retake A. Retake B é muito difícil, muito mais difícil do que jogar o retake pro A, mesmo que tenha a parede da Viper ali, pro Aladdin, ainda assim é mais complicado jogar o retake pro B. Só que, ao mesmo tempo, se você fortalece o B e não deixa pelo menos a Raze que seja pra tentar impedir um plant, uma Viper pra fazer um veneno com orbe de veneno, alguma coisa assim, a EDG simplesmente chega pela parede da Viper, ou então dominando o banheiro um pouco mais agressivo, que foi o que a Led comentou, coloca a Spike no chão e vai jogar pra longe, vai jogar de boa. E tem uma chance maior de posicionar o Kankan de Chamber pra fazer um tiro melhor, ter um ângulo de visão melhor, né? Tentar, quem sabe, deixar alguém dominando a ladinha ali pra ser, entre muitas aspas, um lurker ou algo do gênero. Então, assim, existem mais opções pra EDG trabalhar essa situação do Spike Site A. É só eles não serem inocentes, juvenis, de sair todo mundo morrendo meio falso, morrendo ruca, morrendo fundo, que eles não estão fazendo. Aliás, estão conseguindo absorver muito bem essa agressividade, essas batidas que a BLG está fazendo. Portanto, é uma EDG ainda totalmente no controle das situações. E agora várias ults. A Bilibili deve ter pausado também para conversar sobre como vai utilizar essas ults. E a EDG vai ter que ser obrigada, eu acredito, a executar pro Spike Site B. Esse round é um round obrigatório para a Bilibili. E como o Yosemite tá jogando de Judge, se ele quiser ficar sozinho dentro da Ultimate, ele pode. E aí, a Bilibili vai ter aquilo que ela tá buscando até agora, que é um confronto maior e mais forte no Spike Site B. Exato. Okay. 4 Ultimates, então, da Bilibili nesse round, já utilizado por Pospecionento pra corrigir, né? Segurar essa área pelo meio, o que obriga a equipe da EDG a caminhar em direção ao ponto B. Kankan já tem a sua Operator nas mãos, vamos ver o que ele pode causar por aqui ainda. Marcação com dois jogadores pelo jardim, vem Veneno de Cobra também, Kankan. Fazendo abertura com esse scope aberto ali em direção ao ponto. Luz desbravadora, tem abertura, Smog consegue punir o Bianchi. No cartucho tinta, Wise! O Kankan não conseguiu nenhum disparo com essa Operator. 4 contra 4, a rotação acontece pelo portal, já em direção novamente ao ponto A.
não tem passagem pelo meio. Ninguém passa ali pela smoke do Zemit nesse momento. Já entrado pelo outro canto, Wise. Cartucho de tinta. Olha só, Smog, Knight faz abertura, conseguiu. Tem também mais um ultimate. Knight traz mais uma eliminação e agora é um 2 contra 2. A Spike não foi colocada no chão. Olha o Nobody. E o Chichu? O Chichu passou da ult. Olha o rastreador por ali. Nossa, no momento esse rastreador. Sobra somente o Rin de novo dentro do ponto. O tempo tá curto e o Chichu finaliza. Que bagunça. E EDG traz mais um ponto pra conta. Cara, assim, a Bilibili se planejou bem pra esse round. Como a gente viu, teve a ultimate da Viper ali no meio. Do outro lado eram três jogadores, né? Eles tinham a certeza de que com essa ult da Viper travando uma área e também o setup do Cypher travando o banheiro, provavelmente a maior chance, né, seria da EDG dar o commit do outro lado do mapa. Isso acontece, só que a EDG percebe que confundiu completamente os caras. Pega o portal, utiliza bem do tempo no round, cria uma bagunça, essa bagunça que a gente acompanha agora. Nessa sequência de ultimates, jogadores da EDG, a chegada do Nobody no banheiro, ela é muito impactante, né? Tá deixando esse 2x2, e aí o Chichu, ele vai infiltrar, ele vai chegar numa área em que não está imaginando ele jogando da Bilibili. De novo, pesa a malícia, pesam as tomadas de decisão, no caso, da EDG, que até o momento são bem melhores. Olha o avanço do Rin agora pelo long. Nossa, recebeu uma bala do Haldong. Não consegue fazer nada. Foi pra tentar surpreender, foi surpreendido o jogador da equipe da Bilibili. Kankan. Já com o Tour de Force ativado. Meu Deus, Wise! Que foi? Receba! Bala do Bianchi! O Knight também aparece, vem o Chichu pra diminuir um pouco mais essa vantagem. É um 3 contra 2 agora. Bianchi, o jogador é pelo meio falso nesse momento. Um poço peçonhento dentro desse ponto pra colocar e ter mais tranquilidade com esse spike no chão. Acabou de se tornar um round bem difícil, né? Dado que o Chichu de fato colocou o pudim ali de limão pra cima. O Zemit agora, Bianchi. O Bianchi gastou tudo. Gastou agora um lobinho pra pegar essa informação. Mas mesmo assim, os jogadores vão tentar se reposicionar, né? Então vamos ver se ainda tem jogo. E o Kankan bem posicionado. Demais! Apareceu, levou! Tá lá, Bianchi acaba caindo. Sobra somente o Zemit chegando pelo laboratório. Zemit apareceu, caiu, mais um ponto de Edward Gaming, 6º ponto deles, Tonelo. É assim, só queria pontuar rapidamente que é a segunda ou terceira eliminação em sequência que a Bilibili avança do nada e por nada. Por que que o Yosemite saiu da ultimate dele, por exemplo, pra comer banheiro de Judge, se eu não me engano? Acho que ele nem conseguiu pegar um segundo armamento naquele round passado, né? No retrasado. Agora, no passado, tem um Brim comendo a própria smoke de novo, só que sem perspectiva nenhuma de passar sozinho, pro fundo, né? Sozinho. Então, assim, uma Bilibili que tá buscando contato a qualquer custo e não tá dando certo, cara. É, se vai avançar alguém, avançar o controlador sem uma grande proposta, não é interessante, né? Tem que manter ali o Rin vivo pra que possa ter essa smoke. Stinger, né? Claro que tudo bem, tem ainda a Viper, mas a smoke da Viper, ela é bem independente de algumas situações, de time, às vezes o plano do Yosemite já é outro. Então, eu não sou fã do que realmente fez a Bilibili ali no início do round, mas vamos ver o que eles ainda planejam. Por enquanto, vai sendo um leve atropelo ali da EDG. E assim, o que mais dói pra Bilibili, Babi, é que eles já conversaram. Né? Já tentaram colocar um pouco a casa em ordem, mas ainda nada. Três jogadores ali pelo ladinho, por parte da Bilibili. A passagem, Chichu garante eliminação. Os jogadores ganham espaço pelo banheiro também. Para a tentativa, Smog é quem traz mais um abate. No pulante, passou por cima do Zemit. Vamos ver se ele consegue trazer uma eliminação. O jogador volta, acaba recebendo uma bala. Sobram somente três, mas de novo, é em direção ao ponto. Aí olha a limpa que traz os jogadores da EDG aqui nesse ponto. Spike sendo plantada, sobra Bianchi junto com o Rin. Somente o Rin agora, tá pelo céu, vem fumaça celeste. 1 contra 4, situação extremamente complicada. Encontrou o primeiro, puniu e caiu. Depois, mais um ponto da EDG, 7x1, que aparece de novo. De cada dia, né, o 7x1. E, cara, como a gente pôde ver nesse round ali no meio, os gastos, né, de habilidades que a EDG faz pra principalmente tirar a mira dos jogadores da Bilibili e pegar essa informação rápida são muito bonitos, né? Aqui veio esse lobo, tirou a mira do Wise, outro jogador foi dar o contato pra tentar o retrade, perdeu completamente o time, né, já tinha caído o Wise, e aí o Kankan se posiciona num lugar onde ele sabe que provavelmente a Bang não vai pegar ele, né, a Bang ali do Bianchi. Então, ótimo round da EDG, sem precisar gastar muito, né? Basicamente, um lobinho já convertendo numa eliminação. A eficiência que tem a EDG gastando skills e pegando kills é impressionante. Olha como atrapalha. Era uma tentativa de buscar essa orb. Acabou que não consegue, mas tem ultimate aí do Knight. Assalto neural pra trazer essa informação de onde estão os jogadores da EDG. Já concentrados pelo meio agora. Marcação um pouco mais recuada do Kankan. Defendendo ainda esse posicionamento aqui no banheiro. Enquanto isso, avanço do outro lado com o Bianchi. E aí o Knight usou a ult dele, também jogou a jaula, né? Talvez ele pudesse fazer um ou outro, porque a informação que ele pegou é que tava todo mundo próximo. Ó, que dificuldade saber isso.
Olha só, o Win também tá por ali bem avançado. A equipe da Bilibili consegue então ganhar, né? Reduzir um pouco mais essa área e ter bastante formação. Rin, Smog apareceu! Meu, deu na cara dele! O Kankan também forte, aparece, cara. Contribui com mais um balaço! E é uma situação agora com o Strike Prazeres nas mãos do Smog, ganhando esse ponto B, chegando os jogadores que restam ali ainda pelo laboratório. E um avanço sem sentido dos dois jogadores. Eles pegam muita informação, mas eles nem ficam cruzados, nem ficam juntos, né? Sim. Acho que a ideia ali é você tentar pressionar em conjunto pra tentar pegar a antecipação dos jogadores da IDG rotacionando. Não foi o que aconteceu. Kankan. Vem passinho, passinho, Zenith apareceu na mira. Opa, vai pra onde? Consegue fugir o jogador no rendezvous. Levou um pouquinho de dano, mas tá tudo certo. Vamos ver, Knight. Opa. Tito recebeu também. É um 3 contra 2 agora, Smog. Sobra somente o Haldon. YZ buscando informação com o Sega Prazeres habilitado já. Ultimate de ataque orbital utilizado com o Haldong. 1x1 agora vem incendiário também em cima dessa Spike. Sensacional o trabalho, mais um YZ. Finaliza, vai pro desarme que não dá tempo. Ganha muito tempo essa incendiária. E mais um ponto da EDG, 8x1, LED. O Dong jogou muito bem, deu aula, né? O jogador mais antigo aí da lineup da EDG. Entrou em 2020, tá jogando Valorant tem muito tempo. E é um cara que, como eu gosto de falar, né? Na questão de somar, de tentar também ser útil nos clutches, né? É um cara que sempre tá on point. Então tem que elogiar aí o Cypher, né? Depois de ter feito bastante desse round. As movimentações do Knight são interessantes. Aí tem o avanço dos conexos que eu comentei. E ainda assim, a Bilibili vai arranjar uma forma, né? De pegar alguns jogadores da EDG jogando meio separados. Meio perdidos ali na hora de fazer esse afterplant. Mas fica nessa sabedoria aí do Haldong jogando muito bem, ganhando tempo com a Molotov, aparecendo ali pra eliminar o Cypher no próprio Ruka, né? Então, ótimo trabalho aí do suporte, né? Do controlador da EDG. 8x1 e vai ser um jogo duríssimo aqui pra Bilibili. Eu não sei se eu tô maluco, vou checar aqui, mas parece que o último jogador da Bilibili até conseguiu clicar na Spike longe da incendiária. Ele talvez tivesse tempo sim de conseguir usar, cara. Não sei, vou checar aqui, talvez eu esteja só insano mesmo. Eu acho que ele tava nessa hesitação de eu preciso dar o combate no Haldong. Se eu não me engano, ficou nessa situação de eu. Que balinha do Smog pra cima do Bianchi na queda ali. Da sua carga de explosivos, Knight. Opa, pessoa eliminada, agora sim traz o abate. Vem de novo tentando combate, Smog. Puniu. É um 4 contra 2 jogadores. Vai sim. Opa. Tem que tomar cuidado, o cartucho de tinta agora, vai ter antecipação, aparece Kankan. Finaliza, sobra somente o Rin. Chegando linda pelo céu, enquanto isso a Spike sendo plantada com o Haldong. Rin. Aí vacilou. Opa. Tito chega, finaliza, ponto que fica pra Edward Gamer. Se o Kankan chega um pouquinho antes ali no meio, ele elimina, né, o jogador que mata, no caso o Wise, né? Que dá o contato ali em cima dos jogadores da DDG que vinham pelo banheiro. Então, de fato, assim, um round de novo tranquilo. A antecipação, né, que tenta fazer. Vamos ver a aplicada. Nossa! Nossa, aplicada do Kankan, cara. Que beleza, né? A mecânica desse cara é impressionante, a gente sabe disso. Mas, pra mim, acho que o detalhe, né, da Bilibili quer muito jogar um jogo agressivo e constantemente cru ainda contra a EDG. A EDG é um time que sabe que isso vai acontecer, sabe exatamente como esses caras pensam e tá dando aula até o momento, né? Toda vez que os caras avançam, a EDG tem uma resposta, né? A bala na cara. Sim. E mesmo nos momentos em que a Bilibili consegue uma kill de vantagem ou consegue deixar um 4v4, a EDG ainda vai jogar melhor, vai tomar decisão melhor no final do round. Olha! Nossa! O Knight chegou ali com tudo, mas caiu depois pro Haldong. Tem que manter a vantagem agora, Bilibili. Bianchi vai tentar passar. Olha só o trabalhinho. Bom trabalho da equipe da Bilibili nesse momento. Tem a vantagem numérica, Leti. Ninguém rodou ainda. Penúltimo round dessa metade. A Spike sendo plantada. Eles vão ter todo o tempo do mundo pra conseguir se adaptar aí pro Afterplant, a equipe da EDG. Vê como é jogar, né? A Bilibili, os três jogadores demoraram um pouquinho pra sair lá da A. Estão rodando ainda no shift. Ei, acelera, Bilibili! Ai, ai, ai. E vantagem numérica, tem ataque orbital, né? O Yosemite, tá com uma Spectre ali em mãos. O Wise tá de Judge também. Eles querem, imagino, pegar as armas desse confronto que rolou ali no... Mas no close, mas foi no jardim. Meu Deus. Foi no jardim. Meu Deus. Ele viu, o jogador tentou ali o abate. Agora vem incendiar essa passagem aqui do laboratório. Ataque orbital também. Tá indo pro desarme o Zemite. Vai ser direto. Vai ser diretinho. Foi. A equipe da Bilibili entiçaram essa Spike. E traz o segundo ponto finalmente, Leti.
Babi, aqui a RTG jogou errado. Os dois jogadores estão melhor desarmados, tudo bem que eles poderiam não saber disso, né? Mas eles têm que tentar antecipar. Se tá demorando tanto, a rotação foi maior, né? Talvez antecipar ali pro Ruka, se posicionar pra segurar pelo menos o Jardim, checar essas posições. Eles vão muito pra trás, perdem completamente o domínio aqui do... Tudo bem, talvez eles estavam temendo o ataque orbital ali do Urim, né? Então, talvez essa decisão foi por conta disso, mas ainda assim, achei que a EDG, do jeito que a EDG joga, deixou muito espaço pra Bilibili chegar e jogar ainda mais ali com jogadores, né, voando pro Spike Site de Judge, enfim. Um pouco estranha a decisão, mas até entendo pelo fator ali, ataque orbital. Vamos ver agora, bem posicionado ali o Wise, mas pode ser surpreendido. Sobre aquele defuse, né, só pra falar rapidinho, eu estava insano, hein? Fui ver o tiratema. Meu Deus! Tava maluco. Nossa, o Wise erra, mas o Kankan não erra, meu parça. Conseguiu a eliminação pra cima dele. E já tem agora uma tranquilidade pra essa entrada. Kankan de novo, aparece a bala na cara. Ganha espaço em direção ao ponto. A equipe do EDG. Smog. Tem Strike Prazeres em mãos. Jogadores ainda marcando lá pela base da equipe da Bilibili. E a Spike já tá plantada. E agora total controle da equipe do EDG nesse round. Cara, agora existe um sonho pra Bilibili, né? Que é principalmente usar os recursos que o Bianca tem pra pegar essa informação. Porém, a forma como tá posicionada a EDG vai ser difícil. Ui! Smog. Vem o Ring. Pro espaço, Knight, grande eliminação. Sobra ninguém pra contar a história. Ponto da EDG. 10-2. Um amasso da EDG nessa metade, Let. Que atropelo, né? Acho que muitos não esperavam que fosse dessa forma, dado que, né, os dois times se conhecem bastante. Tudo bem, existe um histórico aí de 4 jogos. Quatro séries, né, jogadas entre os dois times com 4 vitórias pra EDG, existe. Mas ainda assim, alguns desses mapas foram pegados. E a Bind é um caso deles. O Tonelo já comentou também do mapa da Raven. Eu mesma, Babi, vou ser sincera, não esperava ver um 10-2. Acho que a forma como os dois times jogam... Pra mim, a EDG é claramente melhor. Vive um momento também melhor na competição. Acho que as derrotas da EDG, pra mim, não dizem exatamente que a EDG está mal. Né? Embora ali os jogadores da EDG deram uma farpada, né? Ah, o Kankan é tudo isso, não sei o quê. Cara, fale o que quiserem aí, mas tem que respeitar que a EDG é um time que tá muito constante, né? Pelo menos agora, chegando em playoffs, o próximo passo deles é se manter nisso, né? Talvez não seja o momento de um título ainda, eles têm que amadurecer um pouco mais. Mas a Bilibili é um time que tá, como a gente tá constantemente falando, buscando duelos às vezes sem sentido, tomar decisão demora, os jogadores demoram pra decidir o que vão fazer, dependem de alguns erros individuais ali da própria EDG. Então dá pra ver que existe um certo gap entre esses dois times, e a EDG segue muito melhor, inclusive, ali na questão, né, do individual. Os jogadores da EDG estão matando muito. Duelo de mira absurdo, constantemente. Kankan conseguindo abates. Sim. Os outros jogadores estão somando ali, o próprio Smog, né, de Raze, somando em abates. Então, tá complicado a Bilibili. Agora vai ter que pensar muito e contar, né, com um pouco do fator sorte. Eles precisam desse próximo pistol. Vamos ver como que vai ser. E o fato é que a EDG tem 67% de win rate no ataque desse mapa da Bind. Então, o ataque deles é bem melhor, bem superior aí em relação à defesa. Vamos ver se esses são os fatores também que tiveram um impacto direto nesse jogo, Babi. Cara, superior demais a EDG, né? E a Bilibili até tentou outras estratégias. Marcava recuado no ponto, marcava todo mundo pelo ladinho. Depois teve o avanço pela região do fundo, pela região do meio falso, pra tentar surpreender, como você falou, bem desincronizada, né, Leti? Faltou a dupla, né, nesse avanço pra buscar, além da informação, a eliminação e tentar surpreender o adversário. Mas a EDG... uma equipe extremamente inteligente já, ó, meu Deus, muita experiência internacional também, então sai superior, 10-2, vamos ver, como você falou, o pistol é obrigação pra Bilibili pra tentar voltar no seu mapa de escolha, lembrando que é mapa de escolha da Bilibili Game. Na sequência teremos uma split de EDG e, se preciso, um Decider na Raven. É isso, mapas que eu imaginava serem pegados, até, claro, o mapa da EDG eu acho que... Na minha visão, se eu tivesse que palpitar antes do jogo começar, eu diria que ia ser um pouquinho mais elástico, né? No caso, essa split. Sim. Mas essa Bind eu achei que seria bem mais pegada, eu confesso. Mas a Bilibili dormiu no pixel, dormiu em tudo. Não tá ligando o monitor, né? Alguém... dormiu no pixel. Alguém faça a Bilibili voltar a ser a Bilibili. Porque tá difícil, né? Pelo menos o que eles mostraram com o TNRG foi... Não é o que eles estão mostrando agora. Um jogo com bastante, né? Com vários erros. E o começo da série ontem também, né? A Bilibili excelente. Bom, vamos lá então. Segunda metade na tela, round pistol. Ataca dessa vez Bilibili. Defende a equipe da Edward Gaming. E ó, querendo buscar espaço pelo meio. Marcação forte ali com o Smog. Vamos ver. Kankan. A
Apareceu o Yosemite. Boa bala, mais Smog de Frenzy. Traz a punição logo na sequência. Tem mais jogadores por ali, tá pela Smoke ainda. Vai querer buscar jogo. Meu Deus, tá com o Pumba nas mãos. Levou um tapa do Bianchi. Mas o Haldong deita dois na sequência. É um 2 contra 2 aqui ainda. Ele levou um tapa, literalmente. Ele hesitou duas horas ali pra soltar o Bumba. Tava assim, amigo, você sabe que tem gente aí. Deixa o Bumba morder os caras, pô. Aí na hora que ele pega, não é o timing. E agora sobra somente o Tite por parte da equipe da EDG. 2x1, situação de clutch pra ele. Vamos ver, já sabem que os disparos vieram ali dessa região do céu. Já sabem onde está, né? Fica complicado aqui pro jogador da EDG. São dois jogadores que estão jogando de frenzy, então eles querem rasgar ali o Tite na queda dele, né? Se for cair daqui. E rasgaram, Led. Rasgaram demais, assim, um round em que... Tudo bem, eu acho que a Bilibili teve um começo interessante, né? Ainda mais quando o Yosemite, ele queria muito a informação de onde estaria o Chamber. Aí na hora que o Kankan dá o disparo ali, era pra ter caído ali na cabeça do Rin, né? O Yosemite se aproveita e devolve a bala, no caso de Ghost, em cima do Kankan. E aí é o momento que o Smog, ele faz bem o papel dele. Ele vai ser o cara que vai tentar tradear, vai ser o cara que vai mais à frente. Mas eu acho que ele perdeu um pouco do timing ali. Deveria ter jogado o Bumba, valorizado um pouco mais. Jogado um pouco mais pra trás. Já que a informação que ele tinha era essa do meio. E aí, mesmo assim, né? A gente viu que a Bilibili fez valer esse round de pistol. Jogou muito bem, as frenzes deram certo. Vamos ver agora esse trabalho de dominar o meio de novo. Olha o avanço pelo meio falso também da equipe DDG. Vai deixar uma situação complicada, tá ali em desvantagem, né, de armamentos. A equipe da DG, mas pode surpreender. Yosemite, avançado pelo banheiro, Knight puniu primeiro, Yosemite deita mais o adversário. Vem a passagem desse ponto, jogadores avançam, enquanto isso pelo meio, já nas costas da equipe da DG. Spike pro Plant. Cantando. Olha o Ticho. Olha o Ticho aí. Não estavam esperando os jogadores pelas costas? E estão sendo surpreendidos. Green, puniu. Vem o Tite, continua avançando. Foi pego de lado aqui o Tite. E agora sobra somente no bar. Situação complicada demais. Green finaliza. Round que fica pra Bilibili Game. É, a melhor chance do Kankan ali no Aladdin era ter chegado no momento em que os caras iam estar preocupados ali com o meio, né? Mas ele chegou, ele teve um timing um pouquinho ruim. Bem na hora que ele foi dar o contato, né? O Green virou pra checar o Aladdin. E agora, na sequência, as balas, né, de Ghost do Tite. Que beleza, hein? Que beleza. O cara... Tem muita mira e, como a gente exaltou ele no pré-jogo, também tá jogando muito bem, tá fazendo seu papel. É, a EDG tem uma gordura pra queimar, né? 10x4, tá muito próxima de tentar fechar esse mapa. O problema é que a Bilibili pode estar aquecendo. É, e a Bilibili tá entendendo que a EDG tá jogando toda beitadinha, né? Então o Chamber tá beitando a galera, e não no mau sentido, no bom sentido. É o Kankan tentando chamar atenção pra que alguém apareça. Foi assim no pistol, foi mais ou menos assim agora no econômico também. Vamos ver se vai continuar dessa maneira. E aparentemente a ideia da Bilibili vai ser pro B. Caminhando ali pelo meio falso, os jogadores também um pouco mais preocupados com o fundo ali, o Knight. Mas a entrada pelo Ruka já acontecendo com o Bianchi. Spike tá nas costas ali dele. Rotaciona rápido o Kankan, já nesse ponto B. Pra ajudar seus parceiros. Por aqui, um round bem tranquilo da Bilibili nesse momento. Não encontra dificuldade de entrada no Ruka. Mas já não retorna agora pelo meio falso. É, vem e olha smoke. O avanço do Smog lá do outro lado, Led. Tem essa Smoke pra segurar ali por parte do Haldong, né? Vai ganhar um tempo, mas o Ezek da Bilibili ainda não foi muito bem decidido, né? Os jogadores estão voltando ali pro meio. No entanto, olha que interessante, de fato. O Smog, ele vai ser possivelmente spotado ali pelo fio, destruindo ou não. Mas ele já tem essa info de que não tem ninguém recuado pra esse lado do mapa. Isso vale bastante pra EDG. Vai estudando uma possibilidade de entrada, então, Bilibili Gaming. Vai ser uma explosão pelo meio aqui da equipe atacante. Knight. Muito cuidado também, Haldon, tentando os espaços pelo meio ali do ponto. Agora sim, caminhando pra dentro da situação, a equipe da Bilibili, Smog, puniu o primeiro. Haldong vai tentando os disparos pela fumaça. Sem sucesso, a Spike é colocada no chão. 4 contra 5 jogadores por aqui. Passa pelo portal também já rapidamente, nobody. Todo mundo chegando pra esse ponto, pra tentativa. Nossa! Kankan, meu Deus, tava bem posicionado, Zemite. Mais uma do Haldong, sobra somente 2 jogadores agora. Tá complicado demais, é o Bianchi contra todo mundo da equipe EDG. Encontrou o primeiro, mas o Haldong, quem se dá bem no combate, 3 kills dele e vai pra mais um ponto. EDG, então, 11x4, Leti.
Cara, a EDG jogou com muita segurança, né? O Haldong, ele ficou basicamente sozinho, porque quem tava ajudando ele no Spike Site era o Smog. O Smog avançou ali pelo banheiro, né? Ficou recuado próximo ao portal. E era só, ó, era só o Haldong no ar. É, e na hora que os jogadores estão entrando, a função que o Haldong tem é, cara, você não pode morrer. Você tem que tomar muito cuidado. Ele vai tentar, né, varar ali os tiros em cima do cara que tá plantando a Spike. Ele vai ajudar o Smog também nesse commit de volta ali pro bomb. E na hora que o Kankan chega rasgando, os caras vão sentindo mais confiança pra limpar o Spike Site. Aí sim, vem essa retomada da EDG como ninguém. E mais uma vez a frustração no olhar dos jogadores, né, da Bilibili, porque tá tendo muita dificuldade de construir o round, né? Toma esse avanço agora, de fato o Knight, ele passa pelo portal, ele não esperava que tivesse alguém ali, e o time tinha que ter checado, né, na hora que tava se aproximando ali do meio, alguém tinha que ter olhado pra essa região mais avançada ali do banheiro. Uma falha pra mim constante da Bilibili. Os caras deixam escapar alguns gaps no mapa em que a EDG sabe se aproveitar, a EDG vai ter essa leitura, né. E aí a Bilibili vai sentir essa frustração de que, cara, a gente não conseguiu construir o espaço de afterplay que a gente queria. E aí a EDG construiu tudo isso, né, no ataque. E normalmente eu não fico só batendo na tecla de experiência, né, de jogadores experientes e toda essa questão tática, mas a EDG tá mostrando muita experiência aqui, no sentido que tá sabendo jogar mais pra frente, sabendo jogar mais de boa, sabendo jogar retake, sabendo corrigir pequenos erros ali pra alguns domínios que tiveram no ataque e agora pra redomínios que estão fazendo na defesa. Tentaram dois rounds iniciais, tentando surpreender um pouco mais, como eu falei, né, usando o Kankan pra beitar ali um pouco, pra que se ele não tivesse impacto no começo, ele ainda tivesse o impacto logo na sequência de colocar jogadores do próprio time numa posição de surpreender. Então é uma EDG que tá numa criatividade muito vasta, com várias propostas diferentes. Isso tá sendo muito legal. E sinto um pouco de falta do Yosemite buscar um pouco mais de jogo. Sinto que ele não tá tentando se infiltrar demais. Opa! Tchutchu! É round acelerado da Bilibili, já cai na mira do Tchutchu ali o YZ. E fica bastante machucado o Bianchi também. Vamos acompanhando a passagem pelo Ruka dos jogadores. Tchutchu no varado. Não é só de K-pop que ele sabe não, né? Meu Deus! E o Kankan também, Leti! Que situação da Bilibili! Tá dando tudo certo pro Edward Gaming! Sobram somente dois jogadores agora. Tchutchu avançando já pelo meio falso. Vai ter um jogador por lá. Tem informação do Knight, mas não sabe do outro. Apareceu, Kankan puniu, cai na sequência. Sobra somente o Knight agora. Vai todo mundo pra cima dele. Map point da Edward Gaming. Aldaço do Tchutchu, né? Tem que falar dele porque o cara realmente teve uma leitura perfeita. Principalmente de segurar nesse hook. A gente sabe que normalmente as Vipers, né, elas gostam de deixar a toxina mais voltada pra esse lugar, né, segurar muito ali, muito tempo com o veneno, né? E é isso que acontece, vai dar uma passadinha ali no veneno Ice, mas no pulo ele foi pego pelo Tchutchu. E o Bianca também é varado, né, na sequência. O Kankan tava na contenção, ele tava somando no Spike Site da B. A IDG protege como ninguém esse espaço, né? E acho que é interessante pontuar aqui. No começo do round, tem uma jogadinha combinada ali pra pegar a informação cedo, né? E eles percebem que não tinha ninguém pra. Então eles já concentram mais jogadores ali em direção à Ruka e a decisão acaba sendo super acertada. Palmas aí pra EDG. E, Babi, eu acho que aqui tá com aquele sentimento de que já foi. Vamos ver, Leti. Map point pra EDG, então. 12-4. Um jogo unilateral, por enquanto. Aqui nesse confronto regional. Vamos ver se vai conseguir voltar a equipe da Bilibili Game. Vem Verano de Cobra, já o avanço agora pra dentro desse ponto B. Yosemite, olha essa cortina tóxica. Ai! Meu Deus, Kankan vai pro confronto, consegue o Smog voltar pra ajudar o seu parceiro. Traz eliminação então inicial pra equipe da EDG. E já todo o retorno, olha onde tá o Knight, bastante avançado ali pelo banheiro também. Tem rastreadores já utilizados com o Bianchi pra buscar informação. Olha o Estraga Prazeres aí. Se tivesse jogador mais próximo, ele tá indo. O Smog tá indo com o Saga Prazeres! Na cara do Bianchi! Mas sobra ainda dois jogadores da equipe da Bilibili Gaming. É um 4 contra 2. Kankan mirando pelo Aladdin. Tem ali o auxílio também do Haldong. YZ. Aquele smoke foi muito boa pro Kankan abrir nesse espacinho, né? Porque a chance dele pegar um jogador só no corredor era muito grande, né? E não dois colados. Mas mesmo assim, a leitura foi muito boa ali por parte do YZ. Que bala, né? E tem Estraga Prazeres. Tem Estraga Prazeres, então, Ice, vamos ver na tentativa. O tempo tá passando. Vai arriscar pra onde? Vai arriscar pra onde, Ice? Tá complicado, vai pelo banheiro. Haldong com eliminação. Ice pune, mas cai na sequência. 13-4, Edward Gaming abre, então, a série 1-0, Belly. Meu amigo, olha, eu sei, você sabe, todo mundo sabe. Enfim, vocês entenderam o português aí, né? Enfim, o que rolou.
Que assim, era um confronto regional muito esperado. Era um confronto regional muito esperado. Mas Tonello, o atropelo do time DDG mostra o quanto que essa rivalidade foi criada lá na China. Mas é, realmente só foi uma rivalidade porque o time da Bilibili tem um poder de confronto também ok, né? Consegue trocar muito tiro, tem leitura rápida, mas... O time DDG não esqueceu tudo que já fez até aqui, cara. Sobrou, né? Muito. A verdade é que sobrou bastante aqui contra a Bilibili. Na história recente desses dois times, considerando as duas séries que eles jogaram lá no qualificatório chinês, é o terceiro 13-4 que toma o time da Bilibili. E na Bind é a primeira vez que isso acontece, né? A gente falou sobre a importância dessa Bind porque na primeira vez que jogaram era foi um 13-10. A favor da EDG, depois um 14-12 a favor da Bilibili. Então eles estavam bastante confiantes, mas justamente por ter essa informação, esse estudo prévio, a EDG simplesmente não deixou a Bilibili jogar. No ataque, os pequenos erros, como por exemplo colocar o Kankan sozinho para dominar banheiro, foram corrigidos e foram muito bem corrigidos, muito rápido, porque a gente viu que logo depois de um round, mais ou menos dois rounds, já tinha alguém ali para somar junto do Kankan, para auxiliar ele no domínio banheiro. A maneira que a EDG chamou o contato para si, não tomou também umas balas aleatórias na hora de ir mais profundo, na hora de dominar a Ruka e tudo mais, foi muito importante. E como eu disse, o leque tático da EDG, ou seja, todas as maneiras que eles tentavam propor o jogo, as posturas diferentes, aonde eles iam bater, aonde eles iam avançar, tudo isso estava muito mais vasto do que para Bilibili e no final das contas acabou se pagando demais. Bora então ver como ficaram os números da partida, Tonello, porque eu trouxe até uma caneta para você anotar a aula que foi isso aqui no time EDG, cara, porque assim, simplesmente... Um amasso, uma superioridade tática, mental. É, a gente percebe que até o clima já estava mais ameno, né? Você vê que o time DDG tinha total segurança do que fazia. E o Knight ficou com 295 de pontuação média de combate num jogo onde o time dele fez 4 pontos só. É difícil demais um jogador fazer 290 ou mais de PMC num jogo que você ganha estompando, né? O próprio Smog fez perto disso. Então, assim, jogou muito bem o Knight. Ele tava querendo e tentando demais, só que o restante não tava conseguindo. Como falamos, né? Muitas vezes ali o Rin avançando sozinho, sem ter necessidade. O Semit também, que é um cara que normalmente busca mais jogo, consegue se virar bem em confrontos individuais, não tava aparecendo. E pra mim, sendo sincero, Belly, além do destaque pro Kankan, claro, pro Tito, que já jogou muito bem e tal, de todos esses números iniciais que a gente viu, o maior problema é o Nobody tá tão abaixo. Ninguém o Nobody é complicado, né? Grande ninguém. O Nobody precisa melhorar, precisa ser aquele Nobody da primeira série, da segunda série do Champions, porque senão mesmo vencendo, e às vezes convencendo, a EDG talvez fique pelo caminho graças a essa performance muito abaixo do Nobody. Ninguém, né? Faltou ninguém. Cara, ela insiste na piada. Eu insisto, né? Uma hora... Por dentro eu tô gargalhando, uma hora, eu vou emplacar, mas vamos consertar essa situação constrangedora com a jogada que você separou, né? Melhor. Isso! Vamos ela lá, tá falando, né? Eu tava falando lá do nosso querido amigo Kankan, né? Sozinho. Isso, Kankan. Então vamos começar do começo. Esse aqui é o quarto round. Pode soltar a produção. Tá só no iniciozinho, vai ter um falcão lá pra frente. Pega a informação de que tem alguém no fundo, né? Presta atenção ali no fundo, nessa região mesmo. E o time da EDG tá suave, o time da EDG tá de boa. Até que vai chegar o momento que a Bilibili vira e fala assim, família, e se a gente decidir avançar, né? Tá o Smog aqui, tranquilo, tá só marcando e pá, não sei o quê. Vai rolar eventualmente esse avanço. E aí logo na sequência a gente vai ver depois uma tentativa, né, enfim, da EDG, aquela maneira que eu comentei, né, da EDG simplesmente saindo, simplesmente ficando de boa, o avanço não surte efeitos, ali o Rin você vê que vai tentar de novo, vai gastar mais um Falcão, então a BLG muito preparada com o minimapa, né, muito preocupada, melhor dizendo, e aqui o setup do Cypher pra jogar esse retake mesmo, né, junto com essa câmera, aquela tentativa depois da EDG ali de tentar fazer o domínio do banheiro já com dois jogadores, né, que eu havia comentado, porque não tinha muito porquê eles colocarem só o Kankan e isso ficaria um pouco mais difícil, ele já tinha caído outras vezes aí em outros rounds, por mais que tenha sido no começo da partida, ainda assim eles já tinham tido essa dificuldade. E aí, padrãozinho, né? Olha como a EDG joga limpo. Tá no 5v5, tá no armado, mas todo mundo olhando pra sua posição. O Kankan fazendo crossfire, né? Fazendo aí o fogo cruzado com os seus parceiros. Os dois que tem pixel jogando lá da casa do caixa-prego, que a gente tá vendo ali no minimapa também. E esse round, pra mim, demonstrou
muito dessa superioridade, muito desse, dessa correção rápida de pequenos erros, como eu falei mais uma vez, do Cancan querendo ir à frente demais e dessa vez pro domínio inicial tendo alguém junto dele para poder auxiliar, e de uma EDG que não cede às pressões, ou pelo menos às tentativas, às vontades de pressão da BLG lá jogando no fundo. Foi essa EDG que entrou no mapa hoje, super clean, super de boa, e essa EDG que precisa continuar aparecendo no Champions. Cara, simplesmente a maturidade aqui contou muito, mas pequeno querubim aí de casa, calma. Foi só o primeiro mapa, já para aquele breve intervalo, enquanto o Tonello faz umas anotações aqui, né, para anotar esta aula, que daqui a pouco tem mais essa incrível série. Toca, né? Oh, anota aí, viu? Aqui, ó.